Ei, Márcio, mostrar aí pro pessoal como que mostrar pro pessoal põe o café. Colhe o café. E aí, pessoal. Teve um que perguntou como que era feita a colheita de café nesse tipo de terreiro seu. Você chegou vendo? Não cheguei a ver. Então, um perguntou lá como que é feita a colheita de café nesse tipo de terreno. Desse tipo de terreno é feito na mão, né? O ano que dá pouco, você faz na mão. E o ano que dá bastante, nós colhe na maquininha, né? Dá pra colher na máquina? Dá. Aí como que você faz? Você coloca o... Coloca o pano? Põe na maquininha. Ah. Mas é maquininha manual, né? Daquela que você usa a mão, né? Sim. Nela. Não é daquelas máquinas que os fazendeiros usam, não. Aquela que anda no meio, né? Que anda no meio do cafezal. Esse cafezal não é plantado pra isso. Tem que plantar ele no jeito pra máquina. Não tá, não. É mais quando é baixado assim, né? É. Não, aqui também dá. Dá também? Dá, ué, pra trabalhar com as maquinonas lá. Só que você tem que plantar a rua do cafezal no jeito, né? Ah, tem que ter, será que tem que ter mais espaço pra... Tem que ter mais espaço pra ela andar, né? Aí, pessoal. Aí isso daí você bana ele pra tirar... É, bana pra tirar a folha, o cisco. Aí, cafezinho. Depois põe no saco e leva pra casa. Isso aí é o café. Esparramar o cafezinho aí pra... Esparramar o café agora. Esparramar pra secar, né? Secar, né? Secar. Colheu lá o café, vem no terreiro, espalha no terreiro pra secar. Vai espalha no terreiro pra... Vai secando quando nós vamos correndo mais. É isso aí. Aí o cafezinho. Quantos dias você deixa ele no terreiro pra secar, Márcio? Desse jeito aqui. Acho que vai uns 15 dias. 15 dias? É. Aí tem que ficar virando ele, né? É, tem que ficar juntando ele. Você passa o rodo nele. Mexe ele. 15 dias tá pretinho. Esse sequinho. Ele já tá seco. Ele tá verdinho, né? Por que tem uns vermelhos e uns verdes? Esse aqui tá mais... Ele tá meio desigual, né? Esse aqui... Quando o cafezal tem pouco, você não pode esperar. Tem que catar antes de cair tudo no chão. Não perde tudo. Não perde tudo. Tardo. Ele já fermentou. Acho que nós banhamos... terça-feira. Ah, cafezinho. Isso aqui é o café. Café que a gente toma. Cheirinho gostoso. Cheirinho de café puro. Aí depois desse aqui, Marcio, secou aqui, aí você tem que limpar ele. Aí secou aqui, depois nem saca ele no saco de novo, e leva pra máquina. Aí pra limpar. Limpar ele pra depois vender. Aí na hora que limpa, sai esse... Aí sai essa casca. Sai a casca, fica só o grãozinho dentro. Fica só o grãozinho. É, cafezinho. Aí gasta 120 quilos desse aqui em pouco. Tempo. Pra dar 60. 60, 60 em, no grão. 60 em grão. 120 quilos em casca pra dar 60 em grão. Com a casca assim, consegue fazer café também ou não?
Consegue. Consegue? É. Essa primeira casca do café aqui que eles chamam de paião. É. Foi a primeira casca, paião doce que eles falam. É o café que vocês bebem lá na cidade. É misturado, né? É. Tem mistura com essa... Mistura. Será que eles misturam um pouco eles dessa... Misturam um pouco de pó, um pouco de café. Pra render, né? Eles torram ela separado. É. Mistura um pouco de... Você já... Paião no meio do café. E... O café fraco e faz o pó seu. Pra render. Pra render. Você já ouviu falar, tem gente que fala que eles misturam sangue de boi? Não no meio, falar, não. No meio do café? Não. É? Eu aqui contando o segredo dos caras, daqui a pouco os caras vêm atrás de torra ela separado. E depois mistura. Porque se torrar junto com o café, ela queima o café. Eles tomam ela, torra ela separado, essa primeira casca. Depois mistura com o café mais fraco e faz o café seu, né? Vocês compram no mercado. Você sabe pra onde que vai o café é bom? É. Vai tudo pros Estados Unidos. É, porque esse lugar lá pro exterior, e nós fica com o café de segundo. Fica só capaz de café. Vocês não, né? Vocês ficam com o café puro, porque vocês pegam. Nós bebemos puro. Porque nós, se não quiser tirar aqui na hora de vender... Tira um pouco? É, você tira um pouco e vende. Não tem nem comparação, tira né? Um pouco e...